agora sim, vou matar toda a minha vontade de comer M&M's. Minha mãe não tá aqui mesmo. Você não pode comer tudo, você vai ficar com dor de barriga. Então você vai passar mal. Tô nem aí, a mãe não tá aqui mesmo pra me obrigar, agora eu vou comer tudo. Pedrinho, você vai passar mal, depois nem vem me avisar. Tô nem aí, eu vou comer tudo. Cochilar um pouquinho. Ai, como bom. Meu Deus! Eu não quero brincar. Pedrinho, eu falei pra você não comer todos esses doces, todos esses bolos. É. Desculpa, né? É, eu não sabia que ia acontecer isso. Pedrinho, na minha cabeça. Vamos ver na internet o que aconteceu. Pedrinho, a gente não pode ver qualquer coisa na internet. A gente tem que ir pro médico. Laurinha, aconteceu com você também. Até parece, Pedrinho, que foi comigo, seu mentiroso. Desculpa, Laurinha. A culpa foi minha. Ah, então tá bom. Vamos ligar pro médico da família. Alô, doutora, aqui é a Laurinha. O Pedrinho tava com espinha porque ele comeu muito doce. Ele segurou na minha mão e agora ele passou espinha pra mim também. Tá, você. Tá, tá bom. Tchau. Eu vou ligar pro pai e pra mim. Por causa que a gente não pode tomar remédio sem o pai e a mãe ter a receita e eles irem lá no médico. Então eu vou ligar pra ele. Mas Laurinha, aí a mãe vai saber que eu comi um monte de doces. Ai, Pedrinho, você viu como é que foi bom? Pedrinho, você aprendeu, né? Não coma nada escondido do pai e da mãe, né? Você viu o que aconteceu. Tá bom, Laurinha, eu aprendi. Agora eu não vou mais fazer mais. Ai, Laurinha, falando depois, agora que a gente já fez tudo isso do espinha, agora eu tenho que te mostrar uma coisa nova. Eu fiz uma roleta e a gente pode fazer uma brincadeira com ela. Pedrinho, que legal! Laurinha, olha, eu terminei ela e ela faz agora aqui, ó. Eu vou, se eu terminei algumas coisas dela, ó. E aí, gente, aqui, ó. E aí, só falta fazer algumas coisinhas e a gente podia fazer uma brincadeira com ela. Nossa, Pedrinho, que legal! Pessoal, se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal. Até eu sei, é muito fácil. Vai ter um negocinho vermelho lá, você vai apertar. Daí vai aparecer um sininho lá, daí você aperta e pronto! E gente, se vocês quiserem ver o próximo vídeo dessa roleta, vai lá no YouTube que daqui a pouco já vai funcionar, né?